eu vim falar, gente, de uma coisa estupenda, uma coisa maravilhosa, top das galáxias. É uma coisa muito boa. É algo assim, para músicos, quem quer se tornar aquele músico top, aquele músico que é admirado, aquele músico que quer se tornar um músico militar. Rapaz do céu, é uma coisa muito boa, é um curso de um professor que é muito top das galáxias. O nome dele é Sérgio Moraes. Rapaz do céu, cada coisa que eu aprendo lá é muito bom, muito bom. Eu tenho 12 anos, quero ver quando eu estiver lá mais pra frente, eu queria fazer uma prova, uma coisa dessas. Eu tenho certeza que eu vou passar. E eu quero que vocês passem também. Então, gente, eu vim dar esse depoimento pra vocês sobre esse curso. Eu tenho 12 anos e, gente, é um curso igual a Netflix. Um curso que é igual a Netflix, assim, igualzinho. Você pode assistir a hora que você quiser. Você pode, vai estar tudo gravadinho lá. Tem vídeos bônus, tem redação ainda pra você melhorar na escola. Olha que coisa boa. Tem redação, tem música, todas as horas que você tiver, vai estar lá, gente. E tudo baseado em Maria Prioli e Borromil nos três livros. O primeiro livro, o segundo livro da Maria Prioli e o livro de Borromil. Só que vai estar tudo certinho lá, de um jeito que você entende rapidamente. Gente, eu tenho 12 anos e eu queria aprender muito sobre teoria musical. E agora eu estou aprendendo, Jesus amado, nem estou acreditando. E, gente, eu queria passar esse lembrete para vocês. Paguem esses cursos, gente, que vale a pena. Vale a pena, gente do céu. Não perdam essa oportunidade. E, aliás, esse curso tem 5 anos de acesso. Jesus amado, aonde você vai encontrar um curso de 5 anos de acesso? Me diz, hã? Me diz, que eu quero ver. Gente, é muito bom. Gente, é muito bom. Abaixem e paguem esse curso, porque vai valer a pena. Gente, esse foi meu depoimento. Fiquem com esse lembrete. Tchau!